minha segunda camisa. Porque a primeira é a minha pele. Você fala que você é de São Caetano, o cara já liga. É a terra dos humanos. Bem, meus amigos ouvintes, sejam muito bem-vindos. Nesta tarde vamos acompanhar juntos esse jogo do nosso São Caetano Azulão de São Caetano do Sul. O que o São Caetano fez foi uma coisa única no futebol brasileiro. Não é só encantou o Brasil, encantou o mundo todo.